Fala pessoal, beleza? Aqui é o Rodrigo. Pessoal, estamos aqui hoje para falar do Touch ID do S7, do S7 Edge. Durante a semana teve dois vídeos meus que foram muito comentados, é, porque teve outro youtuber que fez um outro vídeo também comparando é, Touch ID, o desbloqueio por digital. E aí teve bastante gente comentando que não, que assim não se faz, que de outro jeito não faz, que eu fiz certo, que eu fiz errado. Então vamos esclarecer o seguinte: primeiro, always on. Muita gente falou sobre o always on que não pode estar o always on ligado. Desliga o always on, que interfere, não interfere nada. Fiz um monte de teste aqui, nada, não interfere nada. Então balela: always on ligado não interfere nada no Touch ID. Outra coisa, o pessoal fala, não, você fez errado, você tem que colocar primeiro uma vez o dedo, depois você coloca de novo, porque é assim que desbloqueia, porque viram lá no outro canal, e o outro canal falou que é assim, e já que o outro canal falou que é assim, é certo? Não é certo, desbloqueio por digital tem que ser um toque, desbloqueou. É isso, e é a partir daí que vale o tempo, inclusive, mas não é de tempo que a gente está falando hoje. E sim, é, o S7 S7 Edge é desbloqueia com um toque só. Você não precisa dar dois toques. Se você quiser, você faz dois toques, senão você pode dar um toque só. Então, esse vídeo é para falar das três maneiras, é, as três delas são idênticas para você desbloquear é, o seu S7 S7 Edge, mas você faz aí da maneira que achar melhor, que melhor te convir, mas dá para desbloquear com as três. tá Pessoal, primeiro modo então, é esse modo que ele foi projetado para desbloquear. S7, S7 Edge foram feitos e todo o touch ID foi feito para desbloquear com um toque. Então é um toque, ó. Vou bloquear a tela, tela bloqueada, um toque, desbloqueou. Então já caiu por terra, né? Que não desbloqueia com um toque só e que eu fiz errado, que são dois toques. Eu acho que caiu por terra, né? Um toque só, de novo, um toque só, desbloqueou. Certo, desbloqueia com um toque só, então não precisa de dois. Mas aí digamos que você quer desbloquear com dois toques. Dá para fazer com dois toques? Dá também. Então esse é o método 2. Método 2 é: você dá um toque aqui ligeiro, rápido e deixa o dedo em cima. Um toque rápido, uma apertada rápida e permanece com o dedo em cima. Apertei, deixei o dedo em cima. Ele desbloqueou também. Vamos fazer de novo? Apertei, deixei o dedo em cima. Dessa vez ele falhou. Vamos lá, desligando a tela, apertei, deixei o dedo em cima, ele desbloqueou. De novo, esse é o segundo método: apertei, deixei o dedo em cima, ele desbloqueou. O outro método é o seguinte: você desliga a tela, lógico, né? Você vai deixar o dedo aqui, ó, vai deixar o dedo aqui em cima, e com o outro dedo você aperta o botão power. Pronto, ele desbloqueou, certo? Então, esse é o método 3 deixa o dedo aqui apoiado que é o um método como você está segurando com as duas mãos e do lado você botão power pronto ele desbloqueou certo pessoal três maneiras de desbloquear o Galaxy S7 e S7 Edge qual delas é mais rápida não sei qual delas você deve usar a que você quiser só quero deixar explicado nesse vídeo mais uma vez que não você não precisa dar dois toques para desbloquear e que não eu não fiz errado os meus testes de, de teste de Touch ID de, do sensor de liberação por digital. Ok, pessoal, repetindo os passos então, vamos lá: o primeiro é um toque só e desbloqueia, o segundo é um toque ligeiro e permanece o dedo em cima, ele desbloqueia, e o terceiro é dedo sobre o Touch ID e aperta o botão power, ele desbloqueia. Beleza pessoal? Se gostou, dá aquele joinha no vídeo aí, se inscreve no canal e acabou a conversa, né? Eu tô errado? Eu acho que não. Valeu, pessoal!